Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Quinta-feira, 29 de fevereiro de 2024. Começa agora o Jornal Câmara Notícia, ao vivo, meio-dia em ponto. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. E participe, envie a sua mensagem para o número do nosso WhatsApp. 19 é o nosso DDD. Para você que é de Campinas e região, pode ir direto no número que já aparece aqui embaixo da sua tela. 978-293776. Ou você tem a opção de enviar esta mensagem através do nosso QR Code. Está com o seu celular aí perto? Pegue o celular agora, abra a câmera como se fosse tirar uma foto. E você vai apontar aqui, ó, para este QR Code, porque aí já vai aparecer uma mensagem na sua tela. O WhatsApp da TV Câmara Campinas. Você aperta e aí você pode mandar o seu elogio, uma crítica construtiva, o que você quer assistir aqui no nosso telejornal, que a gente conversa ao vivo. Confira a partir de agora os destaques de hoje. Na sétima reunião ordinária, vereadores aprovam em definitivo o projeto de lei que autoriza a implantação de pracão em toda a praça ou parque público da cidade. Vereadores também aprovam projeto de lei que institui o aniversário do Distrito do Campo Grande no calendário oficial do município. Comissão de Constituição e Legalidade realiza duas audiências públicas sobre estrutura da Secretaria de Urbanismo e regularização de construções. E confira como foi a primeira edição do Câmara Integrada, que reforça os vínculos entre servidores e melhora o clima organizacional. E a gente abre a edição de hoje com as notícias da metrópole, porque começou a calourada 2024 na Unicamp. Atividades foram realizadas como forma de integrar os estudantes à universidade. E conheça também as políticas adotadas pela instituição para a permanência dos alunos. Quando chegam os calouros, os veteranos estão de braços abertos para recepcioná-los, com grito de guerra e tudo. A Calourada 2024 é composta por diversas atividades que são realizadas separadamente por cada uma das faculdades que compõem aqui a Unicamp. Essa aqui, por exemplo, é a Faculdade de Educação Física. Hoje a gente está fazendo uma atividade com os novos ingressantes, que é um jogo que é uma tradição da FEF, que é os nossos bichos versus veteranos, que é um jogo de queimada que a gente joga os veteranos contra os ingressantes, e aí a ideia é os veteranos ganhar para ter esse ar de competição de início aqui da educação física. Qual a importância desse tipo de evento? É mais para a integração deles e para eles já ir se ambientando com o local, com as pessoas e também estarem mais a par do espaço e a gente conseguir abraçar todo mundo. Os estudantes que já estão há algum tempo na universidade apoiam as atividades para rolar essa união com os novatos. Bem, eu acho que posso te falar, como eu sou um aluno do Profis e sou um bolsista SAI, eu acho que permanência é extremamente importante para a gente aqui, né? E quando o estudante ele chega aqui na Unicamp e lida com os calouros, né, e lida com os veteranos, e tem essa troca que é muito valiosa, a gente tem um ápice de permanência maravilhoso, né, que é o que a gente está buscando aqui com a Calourada. Então a gente tem várias atividades, tem os órgãos da Unicamp, tem as entidades estudantis, atividades esportivas também, né, que vão unir os ingressantes e os veteranos. Isso faz com que a gente se sinta permanecido aqui na universidade, que a gente se sinta pertencente, né. Isso com certeza vai abrir muitos caminhos para a gente continuar aqui dentro e seguir a nossa carreira. Acho que é um evento muito importante aqui para a Unicamp, até porque essa chegada é sempre um momento muito difícil, é muito uma coisa que ninguém sabe que vai acontecer. Então ter esse acolhimento mesmo por parte dos veteranos, que já sabe como que funciona, é uma coisa essencial para as pessoas poderem realmente entrar no universo acadêmico da faculdade. Então, a gente está mostrando agora como que é a Unicamp, mostrando todos os institutos, agora a gente está aqui no ginásio, trouxemos nossos bichos para pegar o kit bicho, e é isso, estamos mostrando aqui um pouco de tudo da Unicamp. Bom, e você que um dia já foi bichete sabe como é difícil chegar num lugar novo, né? Dá muito nervoso, é tudo muito novo, a Unicamp é muito grande, muita coisa para conhecer. Vale a pena esse tipo de evento?
Vale, com certeza. É fundamental esse momento para a vida acadêmica, tanto de quem já está cursando a faculdade, quanto de quem está começando. Bom, entre as bichetes, é só alegria. Cara, eu tô adorando a calorada. Eu já era apaixonada pela Unicamp, e agora que eu sou aluna, eu tô extremamente encantada. Como você foi recebida aí pelos veteranos? Cara, foi muito legal. O pessoal, tanto do meu curso quanto dos outros cursos, recebeu não todo muito, muito bem. Vale a pena porque conhece as pessoas, às vezes o estudante chega meio perdido, né? Sim, como a Unicamp é uma universidade muito grande, é muito fácil se sentir meio deslocado aqui no começo. Mas, tipo, só na calorada a gente já conheceu muita gente, a gente já fez muita amizade. Desde sempre, eu acho que desde o fundamental, a Unicamp já é alguma coisa que chama os alunos, né? A gente sempre sabe que a faculdade, ela escolhe a gente. Então, assim, é uma alegria imensa estar aqui. Eu tô achando tudo incrível. Eu acho que, assim, cada curso tem uma parte específica que chama muita atenção. Mas eu acho que a recepção é a melhor que tem. O pessoal é muito receptivo aqui. E para quem quer vivenciar momentos como esse, uma boa notícia. A Unicamp tem bolsas e auxílios que garantem a permanência de estudantes na universidade. A Unicamp oferece diversas bolsas, diversos auxílios diferentes. Bolsa auxílio social, isenção de alimentação, moradia, auxílio moradia, que os alunos que têm alguma dificuldade financeira podem aplicar para se manter na universidade. A ideia é que eles realmente se sintam amparados para que eles possam ter o melhor desempenho possível ao longo dessa nova jornada na universidade. Bom, além do serviço social, o que mais é oferecido aqui? O serviço de apoio ao estudante também oferece orientação educacional, apoio psicológico e psiquiátrico, além da moradia, eventos culturais, análise do serviço social. O serviço social é muito importante também nesse apoio ao estudante. No site, na página da internet www.sai.unicamp.br, o aluno vai encontrar todas as informações, os editais das bolsas, o calendário, como é o processo seletivo, os documentos que ele precisa mandar, enviar. Lá estão todos os requisitos que ele precisa cumprir para poder aplicar para essa bolsa. Boa sorte e sucesso aí aos novos alunos da Unicamp. Bom, meio-dia mais 8 minutos. Vamos com as notícias do Legislativo, porque ontem foi dia da 7ª reunião ordinária e a Câmara discutiu 8 projetos que estavam na pauta e aprovou em definitivo o projeto de lei de autoria do vereador Permínio Monteiro, que altera um artigo do Estatuto de Proteção, Defesa e Controle das Populações de Animais Domésticos aqui de Campinas. A mudança autoriza o poder público a implantar as áreas específicas destinadas à socialização animal, os denominados PRACÃO, em todas as praças e parques públicos da cidade. Já foi aprovada em primeira discussão e hoje é a segunda de forma definitiva. Mas dizer que esse projeto de lei é um projeto de extrema importância para o município de Campinas, até porque quando foi o meu primeiro projeto que apresentei em 2017, mas agora, mediante esses ajustes, a gente está ampliando para que tenha praça pet na cidade toda de Campinas. Ela era meio limitada, porém, com essa nova mudança da lei, ela vai permitir que tenha praças pets, ou cachorródromo, como você disse, em todos os bairros de Campinas. Campinas já tem alguns modelos deste espaço de lazer que une os pets e as famílias. Política pública municipal e política pública do animal. Então eu fico feliz, onde vai permitir que amplie, né, em toda a cidade de Campinas. Isso daí vai mostrar a importância que a cidade tem, né, no caso o Poder Executivo e os legisladores também, onde tem a prerrogativa de fazer as indicações para que sejam construídas essas praças em vários bairros, trazer isso daí de verdade, de fato. Então, vai proporcionar, sendo aprovado aqui nesta Casa Legislativa, para todas as pessoas que amam pet, até fazendo aqui uma observação, temos mais de 650 mil pets em Campinas, e isso daí vai trazer um momento de alegria e felicidade para todos. O projeto, então, agora segue para a sanção do prefeito para se tornar lei municipal.
E a gente segue na sétima reunião ordinária porque, em turno único, a Câmara também aprovou o projeto que institui o aniversário do Distrito do Campo Grande no calendário oficial de eventos aqui do município de Campinas. A proposta estabelece que o aniversário seja comemorado anualmente no mês de setembro. Inicialmente, a proposta foi apresentada pelo vereador Igor Diego, mas ganhou o reforço com a assinatura de outros parlamentares. Nós, junto com o vereador Rodrigo da Farmadic e também com o vereador Edson Ribeiro, vereador Marrom Cunha, que acabaram de... E o Cecílio Santos, que são os, nós quatro somos do Distrito do Campo Grande, moramos lá no distrito. Convidei eles para assinar e nós chegamos à conclusão que estava na hora de oficializar para a gente poder ter a festividade lá do Distrito do Campo Grande. Importante ressaltar que nesse ano Campinas celebra 250 anos. Então também celebrar os distritos de Campinas, principalmente aí o do Campo Grande, vai ser um projeto que entra no calendário cultural, um aniversário também para a gente avaliar o desenvolvimento, crescimento, dificuldades, demanda. Então acredito que venha somar com a nossa região. Com origem aqui na Câmara, a transformação das regiões do Campo Grande e Ouro Verde em distritos foram oficializadas pelas leis 15.058 e 15.059 de 2015 e sancionadas em 11 de setembro de 2015. Nós protocolamos, né, em decisão em conjunta com o Rodrigo, nós protocolamos dois projetos diferentes, até para que um, né, não fosse assim, tivesse alguma, atrapalhasse o outro no andamento. E foi isso que está acontecendo. O projeto do Distrito do Ouro Verde deve chegar em breve aqui para o plenário, porque ele está ainda tramitando nas comissões, está tendo mais discussões com a comunidade e com a casa, mas também foi protocolado no mesmo dia. O do Campo Grande conseguimos essa celeridade e chegou aqui antecipadamente. Meio-dia mais 13 minutos, a gente segue aqui com as notícias do Legislativo, porque a Comissão de Constituição e Legalidade comandou ontem duas audiências públicas em sequência. A primeira foi sobre o projeto de lei complementar de autoria do prefeito que altera a estrutura da Secretaria Municipal de Urbanismo. E a segunda proposta sobre o programa de regularização social das construções clandestinas e irregulares existentes nos conjuntos habitacionais ou empreendimentos de interesse social. Confira agora como foi. A Comissão de Constituição e Legalidade realizou a quarta e quinta audiências públicas para debater dois projetos de lei do Executivo. As reuniões foram presididas pelo vereador Jorge Schneider. A quarta audiência pública debateu sobre o projeto de lei complementar 5 de 2024 sobre a estrutura da Secretaria Municipal de Urbanismo e contou com a presença dos membros da comissão e da secretária de Urbanismo de Campinas, Carolina Baracate. É um momento muito importante para a Secretaria de Urbanismo, né? Na verdade, nós estávamos com a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Urbano e Urbanismo junto, então houve uma separação dessas duas secretarias justamente para a gente começar a implementar, né, programas de desburocratização, agilidade nos projetos e também possibilitar que as duas secretarias se reestruturem. Um estudo foi apresentado para explicar sobre a competência e a necessidade da secretaria. Além da aplicação do Código de Obras e fiscalizar a questão da edificação edilícia e rever, inclusive, o Código de Obras, a aprovação de projetos urbanísticos, os estudos de impacto de vizinhança e o relatório de impacto de vizinhança, que é o REIV e o RIV, e fiscalização, não só das obras, edificações não residenciais, e também os parcelamentos do solo quando a gente constata uma irregularidade. E licenciar os usos comerciais, institucionais e industriais, e também os alvarás de eventos e antenas. Enfim, a gente tem uma série de competências que faz com que a gente tenha uma estrutura de funcionários também robusta diante da quantidade de processos que hoje tem na secretaria. Os vereadores Zé Carlos e Mariana Conte levantaram alguns questionamentos que foram esclarecidos pela secretária. O presidente da comissão, vereador Jorge Schneider, destacou a importância de uma possível reestruturação. Nós temos que acompanhar o crescimento da cidade.
A Secretaria de Urbanismo é uma das secretarias que atende a todos do município de Campinas. O progresso passa pela secretaria e ela estava defasada, muita gente aposentando, muita gente já que não faleceu, que não está mais na secretaria. Então nós precisaríamos fazer uma reestrutura e nós solicitamos inclusive ao prefeito para que revisse aquele pessoal que tem naquele local, para que nós pudéssemos atender bem a população. E fomos atendidos, com a graça de Deus. A quinta reunião ordinária aconteceu na sequência e contou com a participação de representantes da OAB Campinas e da COAB, Companhia de Habitação Popular de Campinas. O projeto de lei do Executivo 104 de 2023, que trata da regularização de construções irregulares e clandestinas, aprovadas pela COAB Campinas e pela CDHU, Companhia de Desenvolvimento Habitacional e Urbano do Estado de São Paulo, foi apresentado e debatido. Que permitisse a regularização, que busca garantir aos proprietários de imóveis clandestinos e ou irregulares, existente em conjuntos habitacionais ou empreendimentos de interesse social, a regularização dos seus imóveis residenciais e comerciais. A gente tem esses conjuntos habitacionais, inclusive pela COAB, que ao entregar o lote à construção, a população acabou ampliando. E ao ampliar, essa está irregular perante a legislação do município, ou que estabeleceu uma atividade comercial. Então, a cidade é dinâmica, a cidade é orgânica, as pessoas precisam, às vezes, ampliar suas áreas residenciais e como atender essa população que não é assistida e que não tenha condições de regularizar. Eu acho que é importante que a gente faça o balanço dessa demanda por empreendimentos de interesse social, ou seja, a falta de moradia, a partir de uma lógica global, né? Essa é uma discussão que eu entendo que é necessário ser feita. Agora, sobre esse projeto em si, dando um recorte a esse projeto, eu acho que é importante que a gente saiba qual é esse universo que essa lei vai abranger, enfim, e então eu solicitaria que vocês pudessem apresentar com mais detalhes esse levantamento que foi feito pela secretaria. Se você andar na Vila Bela, Vila Jardim Garcia, onde o vereador Schneider mora, Vila Padre Anchieta, Vila Perseu Leite de Barros, Vila, qualquer vila que foi feita pela COAB. Nóbrega. Todos esses conjuntos habitacionais, a maioria deles foram feitos puxadinhos, foram ampliados, foi feita ampliação. E muitas vezes, e aqui foi falado do CCO, que nem o Paulo Gaspar falou do CCO, veja bem, muitos deles hoje, eles estão impedidos, inclusive, de se vender. O presidente da comissão destacou a importância das regularizações. Esse projeto ele mira exatamente nas construções populares, aquelas construções que a própria COAB fez a entrega, os bairros de Campinas que são populares, ditamente e de fato populares. Então, muita gente recebeu na época um imóvel com 40 metros quadrados e hoje ele tem 150. Então tem que regularizar, porque a documentação é necessária. Então é uma chance que a pessoa tem, é uma orientação que a própria secretaria vai dar. Lembrando que você pode assistir na íntegra as duas audiências públicas. É só digitar lá youtube.com/tvcâmara Campinas e tem uma aba lá escrito ao vivo. Você clica nesta aba ao vivo e aí se você descer um pouco você vai encontrar, por exemplo, a reunião ordinária de ontem e também a quarta e quinta audiência pública e toda a programação aqui da TV Câmara Campinas. E olha só, a gente segue com as notícias do Legislativo, porque o vereador Major Jaime, representando a Câmara Municipal de Campinas, abriu a campanha Tampinha da Esperança, com o objetivo de arrecadar tampinhas plásticas para a instituição beneficente Nossa Senhora da Esperança. E você também pode contribuir. Uma simples tampinha que iria para o lixo ou até mesmo seria descartada de forma irregular, se, somada a outras tampinhas, vira um produto de valor agregado, capaz de dar suporte financeiro a uma entidade dedicada ao acolhimento de pacientes e familiares em tratamento de saúde no Hospital da PUC de Campinas.
Essa foi a motivação da campanha Tampinha da Esperança, lançada na Câmara dos Vereadores. No primeiro momento que a gente ficou sabendo, né, que o pessoal do Hospital da PUC nos trouxe, juntamente com a Associação Nossa Senhora da Esperança, eu não tinha muito entendimento do que seria. E depois, conversando com a irmã, a gente pôde ter um entendimento de que isso vai ajudar muitas famílias. Vai ajudar tanto os doentes, vai ajudar as famílias, vai ajudar a associação como um todo na assistência dessas famílias. E o mais interessante é que todo mundo pode colaborar. E algo muito interessante, que no próprio sábado, né, que passou, eu comecei a analisar dentro da minha casa e tem muitas coisas que a gente pode trazer de tampinhas, né, que podem ser colocadas e ajudar. Aqui na Câmara dos Vereadores são dois pontos de coleta que você pode trazer a sua contribuição de tampinhas, tanto na Avenida da Saudade quanto na entrada da Avenida Engenheiro Roberto Mange. As tampinhas devem estar limpas, isentas de resíduo e sem contaminantes metálicos, como, por exemplo, o alumínio. A sociedade e o ambiente agradecem. A gente une as duas questões, une também a questão de saúde, porque tem um trabalho que é desenvolvido diretamente com a questão de saúde, também dos familiares. Então, para todos nós, é uma satisfação. E eu só posso agradecer realmente a PUC, né, ao Hospital da PUC, por ter trazido essa ideia, e a associação por também colaborar em partilhar conosco essa iniciativa. Além das conhecidas tampinhas de garrafa PET, tem também as tampinhas plásticas em geral e até mesmo de potes de sorvete. Na dúvida, você pode verificar o selo indicativo de reciclável na própria tampa do produto. A associação tem uma função relevante na humanização do tratamento. A Associação Beneficente Nossa Senhora da Esperança é uma associação de voluntários que ajuda os mais necessitados dentro do Hospital da PUC. Tem muitas pessoas que vêm para ser tratado, mas eles não têm recursos. Às vezes, pessoas vêm de rua, às vezes vêm de outra cidade, às vezes vêm de outro estado, e eles não têm nada para comer, nada tem para roupa, não tem onde ficar para dormir. Então, nós estamos lá com os voluntários para ajudar essas pessoas. Os recursos servem também para comprar materiais para tratamento dos pacientes. Então, tem pessoas que precisam de cinta, às vezes precisam de muleta, às vezes precisam... Por isso, nós estamos lançando esta campanha de tampinhas para podermos arrecadar também fundos para ajudar essas pessoas. Para a tesouraria, a associação tem cumprido o papel de suporte humanitário. A instituição foi criada em 2011, com a necessidade da irmã de ter um grupo de voluntários que pudesse dar um apoio, não só na busca financeira, para comprar algo de necessidade para os pacientes, mas também no acolhimento. Então, em alguns pontos, como na hemodiálise, em alguns pontos do próprio hospital, os voluntários também ficam lá acolhendo esses pacientes, indicando onde faz um exame, onde faz outro exame. Então, a associação ela é bem ampla. Você que está em casa, está nos assistindo, quiser trazer aqui, venha para a Câmara Municipal, aqui na Avenida Saudade, 1004, a gente pode entrar, se identifica, você vai poder contribuir colocando aqui o seu saquinho com algumas tampinhas, né? As tampinhas são as mais variadas possíveis, não se preocupe com qual que você está trazendo. Sendo uma tampinha de plástico, vai ser bem aceita e vai ter um destino muito positivo. Meio-dia mais 25 minutos, muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Estamos ao vivo nesta quinta-feira. A gente segue aqui com as notícias do Legislativo, agora com a vereadora Débora Palermo, porque ela protocolou uma indicação solicitando urgência à Prefeitura para que seja realizado um censo municipal das pessoas com deficiência. A indicação da vereadora Débora Palermo solicita à Prefeitura a realização com urgência de um censo municipal das pessoas com deficiência. Tem a deficiência física, tem a deficiência intelectual, né? Então, nós precisamos saber até para direcionar aquilo que vai realmente atender, porque às vezes a gente propõe uma política pública para uma região e a demanda lá não é aquela, né? Então, é muito importante que seja feito o censo conforme a deficiência das pessoas que estão ali para serem atendidas a contento.
O levantamento permite a construção de políticas públicas para este segmento social, direcionadas para cada tipo de deficiência e para cada região aqui de Campinas. Uma indicação desse censo é para que a gente possa, através dele, gerar políticas, como fala, propor políticas públicas, que sem números, sem estatística, de onde são, onde estão as pessoas, quais os tipos de deficiência, a gente não consegue construir políticas públicas efetivas que atendam a necessidade das pessoas com deficiência. E hoje nós não temos esse número na cidade, né? Tem alguns números que dizem 110 mil, mas deve ser muito maior que isso. Nós precisamos saber a região. Eu fiz indicação de centro de reabilitação para a região do Campo Grande e Ouro Verde, mas nós precisamos saber o número dessas pessoas para saber até que tipo de serviço atende, quais são essas necessidades, né, quais são essas deficiências, para que essas pessoas realmente tenham as políticas públicas que atendam a necessidade de cada uma delas. A parlamentar reforça que o censo municipal é viável, que é possível ser feito através de parcerias. Com esse número e a localização dessas pessoas, a região que elas moram, a gente pode fazer um trabalho, uma parceria com as universidades, com a FEAC, para que elas atendam em parceria com o município, né? E dessa forma, essas pessoas sejam alcançadas. Porque muitas, Gabriel, a gente fica sabendo, não estão recebendo nenhum tipo de atendimento. Porque não tem condição de ir, por exemplo, o único centro de reabilitação que nós temos hoje é em Sousas, né? E um do estado em Barão Geraldo. E as pessoas, apesar de ter ônibus com plataforma para os cadeirantes, tudo, mas é muito longe. Então as pessoas deixam de ir em atendimentos, deixam de fazer as terapias que elas precisam para ter uma qualidade de vida melhor. Então esse censo irá direcionar as políticas públicas para a pessoa com deficiência. O vereador Gustavo Peta homenageou o Sindicato dos Bancários, que comemorou 70 anos de existência. Confira como foi. Por iniciativa do vereador Gustavo Peta, na última quinta-feira, o plenário da Câmara Municipal foi palco das comemorações de 70 anos do Sindicato de Bancários de Campinas e região. É uma satisfação enorme dessa casa, da Câmara Municipal de Campinas, poder receber e poder protagonizar a homenagem aos 70 anos do Sindicato dos Bancários de Campinas e região. Um sindicato que tem na sua história, né, a marca da luta democrática, da luta em defesa da categoria dos bancários. Um sindicato que realmente tem uma dimensão na nossa cidade, no nosso país, para além das atribuições, vamos dizer assim, oficiais de um sindicato, que é a defesa dos interesses dos trabalhadores, né? A marca do Sindicato dos Bancários sempre foi a marca da luta da democracia, em momentos inclusive difíceis, como o momento do regime militar, mas também a luta incansável em defesa dos direitos dos trabalhadores do setor bancário de Campinas e de região. E um sindicato que também teve sempre como a marca a liderança nacional, em vários momentos, protagonizou, junto evidentemente com outras direções, os movimentos nacionais, como as grandes greves, as grandes mobilizações. A cerimônia começou com uma apresentação sobre a história do sindicato. 1930, anos em que nasceu o embrião do nosso sindicato. Mas por pressão dos banqueiros, os sindicalizados foram obrigados a se desligar da entidade. O evento contou com representantes do sindicato e autoridades do segmento, além da presença do prefeito de Jaguariúna, Gustavo Reis, que também é presidente do Conselho de Desenvolvimento da Região Metropolitana de Campinas. Eu acho que 70 anos de história do nosso sindicato, como nós vimos no vídeo, é um 70 anos de um sindicato que não apenas teve uma interferência com os bancários, mas também na cidade. Falar de 70 anos do sindicato é realmente bastante, bastante emocionante falar desse sindicato, porque eu acompanho pelo menos há mais de 30 anos a história desse sindicato, né? E ao longo desse tempo nós enfrentamos, cada década teve os seus desafios, nós enfrentamos esses desafios muitas vezes tendo que inovar, né? E aqui nós temos ex-presidentes que estão conosco nessa noite,
E é gostoso ver que cada um deixou a sua marca, construiu a sua história. E sindicato, ele é construído por várias mãos, né? Acho que isso é gostoso. A gente vê que não é uma pessoa, mas é uma entidade forte que realmente destacou nesse período como um dos 10 maiores sindicatos do Brasil pela sua atuação. De hoje, como presidente da região metropolitana de Campinas, veio o sindicato. E o vídeo foi um vídeo muito bacana que a gente assistiu, porque demonstrou toda a luta ao longo dos anos dos direitos coletivos de uma entidade tão importante. No final, o vereador Gustavo Peta, que presidiu o encontro, fez suas últimas considerações. Quero dizer que acho que essa noite foi uma noite para coroar todo esse trabalho, um trabalho de várias gerações. Fica também o desafio para as próximas gerações seguirem, né, essa tradição do Sindicato dos Bancários, essa tradição de luta em defesa das causas trabalhistas, em defesa das causas e das questões democráticas. E esse é um desafio diante de tantas mudanças que nós estamos vivendo. Então, realmente, a gente tem que valorizar muito essa jornada de 70 anos do Sindicato dos Bancários de Campinas e região, por ter se tornado essa referência nacional, porque realmente não é simples defender os trabalhadores do setor bancário diante de um setor tão empoderado, tão forte, nos diversos aspectos na nossa sociedade e no nosso país. Com o objetivo de reforçar os vínculos entre servidores, melhorar o clima organizacional, a Câmara de Campinas organizou mais uma edição do projeto Câmara Integrada, que marca a comemoração de aniversário das servidoras, servidores de todas as áreas do Legislativo, funcionários terceirizados, além dos vereadores, nos meses de janeiro e fevereiro. Acompanhe. Com música boa, um belo café da manhã e muita animação. Assim foi um encontro bem interessante. Teve confraternização dos aniversariantes dos meses de janeiro e fevereiro na Câmara Municipal. O Câmara Integrada tem como principais objetivos reforçar os vínculos entre os servidores e deixar o clima organizacional cada vez mais positivo. O presidente da Câmara, o vereador Luiz Rossini, reforça que o ambiente de trabalho fica melhor com atividades como essa. Também ajuda na produtividade e na qualidade do serviço prestado à população. Nós sabemos que quando a pessoa trabalha feliz, ela produz mais. E cada um dando o seu melhor, é a Câmara prestando um serviço melhor para a população. Então é uma ação que nasceu na diretoria de gestão, na coordenadoria de saúde, que nós resgatamos e estamos fortalecendo. E é legal ver as pessoas se conhecerem nesse momento. Tanto servidores de carreira, que muitas vezes ficam lá no dia a dia, escondidinho na sua sala, e as pessoas não sabem a importância do trabalho que ele desenvolve para a Câmara. Os assessores e vereadores, que dia a dia têm contato também com as várias áreas da Câmara, reconhecer o trabalho deles também para fortalecer o mandato dos vereadores é uma coisa necessária. E os terceirizados da área da comunicação, da TV Câmara, da segurança, vigilância, da Copa, que também ajudam a criar um ambiente, né, dar condições para que as pessoas possam trabalhar bem. Entre os aniversariantes, era só alegria, como o vereador Luiz Cirilo, por exemplo. Primeiro, agradecer a todos os servidores da Câmara, sem exceção, inclusive vocês que fazem essa parte jornalística, a parte de imprensa, a parte de divulgação do nosso trabalho. Nessa manhã, a diretoria da mesa achou por bem reunir os servidores, em especial os que fazem aniversário em janeiro e fevereiro, para cada vez mais integrar os servidores da Câmara. A iniciativa é nobre e que outros eventos como esse venham. Foi um sucesso. Eu acho que é importante, em termos de gestão de recursos humanos, você ter servidores estimulados, né? Servidores se sentem integrados com toda a atividade administrativa da casa, que isso, acho que além de melhorar a qualidade do serviço, né, melhora na entrega da população, né? Ter servidores mais estimulados, enfim. Isso pode resultar em melhoria dos serviços, da integração, enfim. Já há algum tempo nós temos participado, né, eu e o meu irmão, o Luiz, como coadjuvantes, vamos dizer assim. Nós fazemos as músicas, fazemos, né, a parte musical do Câmara Integrada.
E assim, é muito gratificante, é bacana, a gente conhece mais as pessoas, a gente fica mais próximo das pessoas. E em especial, nessa edição, nós somos aniversariantes também. Eu fiz em janeiro e o Luiz fez em fevereiro, então duplamente gratificante, né? Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Último dia do mês de fevereiro e segue a previsão de chuva para esta tarde. Ontem choveu em muitos bairros, mas em muitos também não durou 10 minutos. Hoje pode ser que dure um pouquinho mais, tá? Para amanhã, sexta-feira, segue esta tendência do tempo abafado, calorão mesmo, só que com a presença de muitas nuvens, então sexta-feira também pode ser chuvosa. Vamos às temperaturas, porque elas já estão aqui na minha tela. Então, mês de março começando com o sol aparecendo entre nuvens, a mínima de 20 graus já é uma mínima elevada. Ao longo do dia, a temperatura sobe, podendo chegar aos 31 graus aqui na cidade de Campinas. E olha só, tenho convite a fazer a você que está nos acompanhando, porque daqui a pouco, às 14h30, acontece a primeira reunião da Comissão Permanente de Políticas de Prevenção às Drogas, que vai debater sobre a complexidade da codependência química. O presidente é o vereador Nelson Osseri, com transmissão ao vivo aqui da TV Câmara Campinas. O Jornal Câmara Notícia fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Continue na nossa programação e nos vemos amanhã, na sexta-feira, a partir do meio-dia. Até lá. Tchau, tchau.